E aí, galera, bom demais? Então, bora lá, mais um Resident Evil Nemesis aí. Continuando aqui de onde eu parei, né, galera? Eu tava dentro do trem aqui, né, do bonde, aos cachorrinhos aqui, ó. Deixa eu dar um tiro nele aqui, vamos ver. Eita, porra, isso, velho, esse controle tá... Olha lá, olha pra que eu fui atirar nesse cachorro, mano. Olha, velho, não tá dando pra mim te fazer... Fiquei preso, vou morrer. Eita, porra, olha só, ó, cagada, eu não vou salvar, não, tem que ser difícil. Tomar no cu, viu, velho? Já tô começando, já pelando os olhos já. Puta que pariu, velho. Vou ter que chegar, vamos onde a gente chegar ali. Eu vou salvar essa porra aqui, mano. Não sei. Sai pra lá. Olha, velho. Nossa, cara, dá vontade de atirar nesse latão aqui, mas não vou nem tirar. Não vou rapar fora. Esses filha da puta, velho. Nossa, velho. Tudo isso aconteceu porque eu atirei naquele cachorrinho de lá. E os cachorrinhos de cá escutou o barulho e eles invernou pro meu lado. Aprendi uma lição, quando eu atirar, atira pra matar. Se atirar pra provocar, vai foder pro seu lado, essa porra. Mas bora lá, já comecei bem a gameplay, né, galera? Puta que pariu, olha lá, olha o filho da puta me assustando. Tomei um susto aqui, velho. Deixa eu ver, olha, velho, desviar dos bichinhos, cara, tá muito difícil, velho, com controle desse jeito aqui. Eu tava até pretendendo em fazer um... olha, velho, se agarra da bicicleta, minha filha. A roda da bicicleta segurou, me segurou. Eita, porra, morre logo, é bom que eu derrubo os dois. Ó, filha da puta, velho. Sai, sai, dói, bicho. Não me agarra no meu pé. Nossa, mano, a garapa tá zedando pro meu lado aqui já, rapaz. E eu, hein, cacete, sou. Puta merda. E eu tava até pensando, galera, depois que terminar o jogo aqui, relembrando como que faz as paradas, tentar fazer um speedrun aí, só que se eu for fazer, eu vou fazer em outra versão do jogo aí. Vou ver aí, talvez eu faça no PlayStation mesmo, porque o controle é bem melhor pra controlar. Não dá pra fazer uns paranauê esquivando dos bichinhos aqui nesse controle aqui não, mano. É muito esquisito, velho. A gente vira, o bichinho vira de uma vez, num, sei lá, é complicado aqui. Não tem como eu colocar na cruzinha. Eita, porra. Quebrou a manivela, é por isso que eu trouxe o alicate. Ele caixa tem mil e uma utilidade, rapaz. Tô um pouquinho com dificuldade aqui, mas o principal motivo, mesmo de eu estar tendo um pouco de dificuldade com o controle, ou estar fazendo essa gameplay aqui, é porque tá em português, galera. E o meu intuito principal aí, jogar, eu sei que a galera sabe, mil vezes melhor do que eu aí. Só tá mostrando pra galera aí o jogo em português aí, tá passando a história do jogo, como é que é. Aí, ó, Carlito. Olha, escutou os boas, ah, zoeiro. Vamos lá, galera. Galera, tem um macetinho aqui nesse jogo aqui, rapaz. Que eu uso ele desde a época, porque quando eu arrumei esse jogo de PlayStation 1... Pera aí, deixa eu terminar de falar. Karma. Vai lá então, herói. É uma coisa que eu faço nesse jogo aqui, porque eu até comprei ele e terminei ele antes de sair em qualquer lugar, velho, ensinando a terminar e tal, descobrir os bagulho tudo dele. Deixa eu só dar uma olhada aqui, mas eu creio que aqui não tem bosta nenhuma, não. E eu descobri um jeito, cara, de descobrir a senha dessa parada aqui. E o nome do jeito de descobrir é o Paranauê, velho, mano. Pra tá pegando, acho que é um barril, sei lá, pra guardar gasolina, óleo. O negócio é esse aqui, galera. Vocês colocam o botão e vai. Vai esfregando o controle aí, vocês dão um Hadouken, tartarugue, Tatsumaki no seu cu, quem? Você dá um pilão do Zangief aí no controle, vai dando, soltando magia e jogando Street Fight, que vocês acham rapidinho, olha lá. Já tá aí, ó. Aqui, rapaz, ó, né? Descobre o bagulho no Paranauê, lá, já foi. É o Paranauê do botão, meu irmão. É igual fazer combo ali, o bagulho. Ai, meu Deus do céu, é foda. Mas beleza, vamos lá, epa lá, fodeu. Vai perder o negócio aqui, ó. A gente já tá fedendo já. Epa! Sai daí, mulher! Caralho, se queimada não pode não mais deixar ela queimar, não. Vamos ver o que o Carlos arrumou ali fora ali, galera. Então é isso aí, galera. Então a gente precisa daquela vasilha ali. Vou pra colocar algum recipiente. Eu tô vendo aquelas ervas ali. Não vou catar aquelas ervas ali agora, não. Deixa.
Deixa ela lamentando, tadinha. Relax, Ah, you're not diz ele dead que é yet. brabo. Ainda não. Are you okay? Are you okay? I'm fine. That hero stuff is harder than it looks. Cara sentou pra descansar, mano. Cus credo. Deixa essas ervas ali, porque. Apesar de que o Carlos tá precisando. Corre, corre. Ficou bonita pra caramba o desenho dela, né, galera? Porra, pra época ali a CG ficou Ouch, my muito ears top. are ringing. We both should be deaf by now. Okay, I'm gonna scrounge up some equipment. There might not be any at our destination. Então tá, fi, falou. Cara larga a mulher sozinha, mano, aqui no meio desses bagulho. O cara é doidão, velho. Mas beleza, vamos lá. Ela já viu já que ela é cobra criada também. Roupa, essa roupinha dela ficou bom pra caramba, né, galera? Deixa eu. Opa, peraí que eu tô. Eita porra, viu, velho? Eita caralho, deixa eu sair daqui. Olha que porra, velho. Bicho burro, viu, velho? Eu tô falando que você quer essa gameplay tá sendo paranauê dos vacilos, velho. Cruz credo. Tira a porra da arma, tá igual fazendo PVP de Dark Souls, tentando soltar magia com o catalítico guardado no bolso. Aí é osso, velho. Não sai fogo, não. Tomei. Agora eu vou limpar a área também. Levanta não, cambada de filha da puta. Olha, rapaz. Quando mais eu rezo, mais os bichos levantam. Então fica em pé, então, porra. Nossa senhora. É, mano, zumbi aqui no. Tem que ver que tá no difícil, né, galera? Porra. Tá no difícil, velho. Mas tá zedando a garapa. Tá zedando aqui, meu irmão. Deixa eu dar um tiro no chão aqui, porque essas porra pega no meu pé aqui, ó. Igual que fiz uma égua lá atrás, lá. Ah lá, tá vendo, galera? Tem hora que eu tô apanhando do controle aqui. De vez em quando eu tô tomando a surrinha lá. Essas aqui, né? Essas aqui eu não vou perdoar, não, meu irmão. Essas aqui eu vou guardar pra pousar depois aí. Vou enrolar as ervas aí uma na outra aí, mano. Fazer o bagulho ficar louco. Tá uma parada aqui também pra me pegar, só que eu vou ter que liberar espaço aqui. Deixa eu combinar essas ervas aqui. Pega esse bagulho que tá na mão desse velho nesse tato aqui, ó. Não sei qual que é um velho careca que tá ali. Falando que tem um interruptor, deixa eu acionar o interruptor aí, ó. Eu vou pegar esse bagulho, esse livro aqui. Livro de bronze, mano. Eu já vou dar linha na pipa. Tem mais nada aqui, por enquanto. Pelo menos por enquanto, não tem mais nada. Aí, caramba, velho, mas a gente fica com o cozinho na mão aqui quando abre essas portas aqui por causa da porra do Nemesis, mano. Ainda bem que é filho de uma puta não tá aqui. Nossa senhora, velho. Que bichinho encheu o saco, cara. Essa gameplay aqui vai começar a ficar meio chata, galera. Vamos ver aqui. Eu tô muito destrenado nesse jogo, velho. Nem. Nossa, sinceramente, agora eu vou salvar aqui, velho. Puta merda. Caralho, eu achei que a gameplay tinha ficado grande, acabando que nem ficou tanta a outra. É, eu devia ter fechado ela aqui, ó. Mas já que eu tive que continuar, né? Então, beleza aí. Vamos continuar aí. É, deixa eu ver o que eu vou fazer. Jogar esses bagulho pra cá, bagulho pra lá. Spray de cura. Não, não vou usar nada disso, não. Por enquanto, eu só vou limpar aqui. O livro, eu vou deixar esse livro aqui, porque eu já vou usar ele já. Fazer o que tem que fazer, porque eu não vou ficar guardando o livro à toa aqui, não. Eu vou guardar a tinta aqui, vou dar um save aqui, né? Porque eu tô panguando pra caralho, mano. Puta merda, que é isso? Salvar, colega. Salva aí, colega. Zona comercial aí, ó. Só vai... Não, deixa o PD lá. Tá bonito aquele hall do RPD lá, ó. É o hall do PD, meu irmão. Beleza, agora deixa eu já esvaziar a bolsa aqui. Agora eu tô com mais espaço também, né? Menos mal. Se eu fosse fazer. Se eu chegar, se for fazer speedrun, galera, eu não vou fazer speedrun no difícil nessa porra, não, mano. Não vou mesmo. Tá doido, vou ver aqui como é que vai ficar. Se eu vou fazer também, não sei não. Antes de querer fazer speedrun aqui, eu acho que seria mais viável tentar fazer um anti-Dark Souls primeiro. Mas vamos ver aí. Vamos ver como é que vai ficar. E o problema do speedrun, pra mim, agora é o tamanho que o vídeo fica. Pra mim enviar, puta que pariu, cara. A não ser que eu divido por etapas, mas igual o jogo, igual Dark Souls, não tem como. Resident Evil não tem como.
Eu tava pensando em fazer um do DuckTales remasterizado. E de cada fase, porém cada fase separada. Aí olha aí, se vocês acharem algum jogo nesse estilo aí, separado por fases aí, vocês querem ver eu tentando aí e tal. Primeiro tem que brincar, né? Pra aprender. Aí depois eu vejo como é que dá pra fazer no bagulho. Mas em mente aqui, passou pela minha cabeça aqui um speedrun bem básico aqui do DuckTales, porque a galera pediu. Tem uma galera aí que mandou mensagem pedindo gameplays do DuckTales. Remasterizado, né? O novo, velho. Beleza, aqui tá tranquilo. Eu derrubei um zumbi, passei correndo no outro. Eu vou começar a dar uns tiros aqui pra jogar esses zumbis pra longe, galera, porque não tá dando pra ficar tirando farinha com eles, não. Eu tô. Olha lá, olha, tá vendo? Eu tô apanhando do controle mesmo, galera. Vocês não é que eu tô ruim pra controlar o bichinho, galera. É porque tá ruim pro bichinho ser controlado, de boa, viu? Pelo amor de Deus, vocês. Eu não apanho desse jeito aqui pra controlar um boneco de jeito nenhum. Aí, ó, aqui que tá a utilidade do livro. Pega o livro, deixa o livro e pega o relógio. Então tem que pegar o livro e deixa o relógio. Pega o relógio, larga o livro lá, porque senão sai água ali, você fica cercado. Eu já vou lá. Deixa eu ver aqui. Eu acho que já vou voltar aqui, lá naquela estátua. Vai tomar um pouco de tempo aqui da gameplay, mas vai ser necessário. Deixa eu ver se eu consigo driblar esse viado. Filha da puta, você tava descosta, seu viado. Zé Buceta. Deixa eu ver, o pum foi. Vamos ver esse daqui. Também tô querendo muito, né? Pelo amor de Deus. Né? Ainda bem que eu tô prevendo que essa gameplay aqui eu vou tomar pancada pra caralho. Eu já deixei uma reserva separada ali pra mim usar nessa gameplay aqui. Foi pra isso mesmo. Tô vendo que o bagulho vai ficar louco aqui, meu irmão. Mas não, vamos lá. Nós enverga, mas não quebra, entorta, mas não cai. Eu corri pro lado errado e tomei mordida pra caralho. Rimou, rapaz, fé da puta dos cachorros. Você vê que a mulher vira sozinha? Porra. Aí, ó, deixa eu já chegar aqui, galera. Aquele item que eu deixei o livro lá e peguei aquela parada lá, tipo um relógio lá. É um relógio essa porra, esse bagulho, velho. Sei lá. Você coloca na mão do velho aqui, não tem nada a ver se o velho tá segurando esse relógio ali, mano. Mas é o peso que o bagulho tem, é o peso certo que o bagulho tem pra fazer ele girar e me dar essa bateria aqui, ó. É, mas agora faltou o carro, velho. Coloquei escopeta ali só pra garantia, xará. É, oi. O jogo tá no difícil, galera. Eu perco sangue muito mais rápido, os bichos demoram muito mais a morrer. Bagulho é louco. Olha lá, fica aí comendo o cara aí, deixa eu quieto, Totozinho. Vocês é feio, viu? Agora essa porra aqui deve estar com os bichos tudo em pé de novo. Vou começar a atirar nesses viados, velho. Deixa eu ver que eu. Vou jogar ele pro chão aqui, velho. Porque quando eu voltar aqui, provavelmente eles já não vão estar aqui mais. Então eu não vou atirar pra matar, não. Eu devia ter atirado até matar antes. Agora não. Aí, ó. Deixa eu ver se não aí. Agora ficou de boa. Agora ficou de boa. É PT, cara. É um P e um T que tá na roupa dela ali. É um P e um D. Eu nem sei, rapaz. Nem sei, de boa mesmo. Aí beleza, peguei o. Girou lá, pegou a bateria lá, né? A bateria de energia lá, né? Bateria de carro. Nós já vamos vir aqui, tem esse bicho aqui, eu já vou começar a usar minha garantia aqui. É, esses bichos aqui enjoado, velho. Aquelas plantas azuis serve pra tirar o veneno desse bicho aqui. Esse bicho, quando ele morde a gente, ele intoxica a gente. E não importa o quanto eu recupero o meu sangue, eu sempre perco. É, eu vou perdendo, tô perdendo automático, como se fosse um curse. Um tipo quando você usa um apoio right. Então o bichinho vai ficando mole, mole, mole. E vai cair no sanguinho. Não adianta você recuperando, é você só sara se vocês usarem a erva azul. Não adianta você usar a verde, não. A verde vai segurar as ondas só momentaneamente. É foda. Ficou intoxicado, já era. É erva azul. Desceu que esse lugar aqui deve ter zumbi pra caralho, velho. Deixa eu ver aqui. Fico até meio com medo de trocar a câmera aqui, mano. Vou colocar essa arminha aqui só pra. Que tá às vezes eu. Caralho, eu desequipei a arma. Eu dou um tiro em um e costuma um bicho derrubar uns cinco aqui. Aí deixa eu ver, deu, tá lá. Derrubei, mas infelizmente ficou sozinho. Nossa senhora, a galera tá aqui. Agora eu vou passar correndo. Eita porra, me pegou. Sai, vai lá. Pelo menos foi mulher que me mordeu agora.
Menos mal. Mulher com mulher. É briga de aranha. Aquela música do cara lá é o rock das aranhas. Uma em cima, outra embaixo. Duas mulheres botando aranha pra brigar. É, meu irmão. Raul, meu irmão. Bagulho é louco. É, deixa eu ver aqui. Essas portas aqui, se eu não me engano, cada uma pede uma voltagem diferente, né? Essa aqui pede voltagem alta, entre 15 e 25 volts. E essa daqui deve ser de voltagem baixa, de 15 a 25 volts. Aí beleza então. Opa, eu vi um trem ali que eu gostei, hein? Deixa eu liberar esse painelzinho aqui, que eu vou ter que liberar de qualquer jeito, senão o outro bagulho ele não funciona. E eu vou pegar aqui, velho. Eu vi um negócio aqui bom, rapaz. É, ué. Essas pólvora aqui dá pra fazer umas munição boa, velho. Essas aqui dão efeito no bagulho, meu irmão. Deixar só um espaço aqui pra pegar a outra. Deixa eu ver, vou catar ela aqui. Eu acredito que dá pra fazer mais uma combinação. Eu não peguei pra ler, pra ver direito o que que significa. Eu vou olhar direitinho. Quando eu pegar pra fazer direitinho, eu vou tá passando pra vocês aí o que que dá pra fazer com as pólvoras aí, beleza? Ah, beleza, a primeira já foi aqui. Vamos pra segunda agora aqui, né? Vamos ver se eu consigo tirar a voltagem certa aqui, que a voltagem alta 120 já foi também. Caraca, de primeiro. Mas dá pra ter mais ou menos noção aqui do que dá pra fazer. Tem esse... Isso aqui, deixa eu ver, parece um fusível, né, velho? Essa porra aqui. Eu não tenho espaço não, mano. O que eu vou fazer nessa porra aqui? Acho que eu vou usar essa Eva, velho. Apesar de que eu tô bom. Por enquanto eu vou equipar aqui, mas... O negócio é que eu tenho uma arma pra pegar no outro armário. Eu quero ver o que eu vou arrumar aqui. Vamos ver o que eu vou fazer aqui, meu irmão. Eita porra, olha lá, começou. As bichaiadas. Ficou doido, endoidou. Vai aparecer opção aqui pra mim. O que eu vou querer fazer? Ir pra saída de emergência ou aumentar a saída de eletricidade. Eu vou pôr de baixo, que se eu não me engano, vamos ver aqui o que acontece. Eu acho que dá choque neles, né? Eu me lembro bem da época do... Ah, isso mesmo. É dança break aí, ó. Parece que você tá no salão de dança, rapaz. Dança break. Aqui, ó. Se eu não me engano, é uma arma que tem que ir dentro desse armário aqui. Ah, rapaz. Mas aí agora fodeu. Né? Né, Rafael? Vou ter que usar. Vai pagar pela culpa. Mas nem tanto, galera. Eu tô usando aqui por usar mesmo. Porque eu podia combinar essa paradinha vermelha com aquele outro negócio que eu deixei igual um burro ali. Essa arma que eu peguei é boa pra caralho, velho. É, eu poderia fazer bala pro revólver, que já que eu tô com um item aqui que eu uso pra fazer com a pólvora e tem uma vermelha. E combinava as balas que eu já tenho com a que eu ia criar e ia ficar um slot. Mas de boa, eu usei a parada ali, mas deixa quieto. Não tá do jeito que eu queria não, mas tá bom. Mas dava pra mim ter feito aquilo ali, mas deixa pra lá. Tenho dois tiros de shotgun aqui, que é a escopeta. Eu vou usar nesses bichos aqui. É, menino. Caramba, ele derrubou do jeito que eu queria que derrubou. Tinha que ter chegado mais perto. Sai pra lá. Vai no revólver agora. O resto vai no revólver. Olha lá, já que você tá com saúde mesmo, minha filha. Toma o remédio até sem precisar. Agora eu vou correndo. Agora. Garra na parede aí, não, porra. Tá me estressando, velho. Tem lugar nesse jogo aqui que eu vou precisar de ter uma destreza nesse controle aqui, que eu vou... Já, já começa a aparecer a gravação de morte minha aí nesse bagulho aí, velho. Tô vendo isso aqui. Já, já. Eu tô já com um botãozinho na mão aqui, velho. A galera pediu pra deixar gameplay maiores aí. Tô deixando gameplay maiores aí, beleza, galera? Então... Por isso aí que tá essa aqui, eu vou deixar uns 20 minutos correndo solto o bagulho aí, meu irmão. Já deve tá dando isso já. Ih, caralho, esses caras, que será que dá? Deixa eu derrubar o menu, né? Cai. O outro caindo lá atrás. Ui, rapaz, são de dentro do carro, velho. Puta, assustei aqui, velho. Porra, esse jogo dá susto na gente, que peste, mano. Eu tô jogando até meio calado, velho. Vocês podem ver que eu tô. Dessa gameplay eu tô meio frustrado, galera. Eu vou salvar essa porra aqui. Na boa, eu podia fazer essa combinação que eu fiz aqui agora, juntar das balas e sobrar espaço.
Eu fiz isso só pra mostrar pra vocês aí que eu bebi aquela vida lá intencionalmente. Tá, mas não precisava. Não, mas é porque eu tomei, a mulher já tava ruim. Que hora que a gente toma a Eva nesse jogo aqui, fuma, sei lá, esse negócio aí, tomou remédio. É, fala que tá bom, mas é um bom quase médio. E tem um bom bom e tem um bom momento pouco bom. Aí eu já sei que ela tá 100% na saúde já. Até não tá no ponto de bala a bichinha agora. Então, galera, deixa eu pegar minha tinta aqui que eu vou salvar essa porra aqui, porque o bagulho tá ficando louco aí. Tô achando que da próxima gameplay eu não fico sem morrer não, velho. Vou tá salvando aqui, galera, mais uma vez aí pra garantir aqui, né, continuar a gameplay daqui. É, deixar aquele abração pra galera aí e agradecer a força que a galera tá dando aí, cobrando aí as gameplays de Resident Evil. Eu tô curtindo pra caralho essa gameplay aqui. Conto com o likezinho da galera aí. Tudo de bom pra todo mundo aí, galera. Se possível, favorito o vídeo. E valeu, até mais. Tudo de bom pra todos aí.